E tigres e tigras, como é que vocês estão? Vocês estão bem? E nesse vídeo aqui, sim galera, antes de começar esse vídeo, só tá aparecendo minha mãozinha aqui direito. Não repare nas cachorro lá, tem desse mesmo, quando eu começo a gravar. Então galera, se inscreva no canal, deixa o like, ativa o sininho de notificações e compartilha esse vídeo para todo mundo e esse canal divulgue. E bota aí hashtag slime, que hoje a gente vai fazer slime. Eu tô aqui para fazer um teste. Se dá pra fazer slime com cola. Não tô patrocinando ninguém. Com bicarbonato de sódio. E com tinta guache. Não sei se vai dar. Tô aqui, ó, com uma colherzinha, uma panelinha. De preferência sua panela fechada, se der certo. Da sua preferência. Então bora começar o vídeo. Eu vou começar aqui pegando a cola. Deixa eu arrancar aqui esse negocinho. Pronto. Vou botar aqui. Eu vou botar pouco, porque eu não sei se vai dar certo. Ó, aqui, ó. Tá aqui, ó. Cheiro bom. Agora, eu vou pegar uma tinta guache. Eu vou fazer vermelha. Vermelha. Deixa eu abrir aqui. Vermelha, tá vendo? Vou fazer aqui vermelho. Botei aqui, galera, teve que dar uns cortes aí. Então bora continuar. Deixa eu pegar aqui a tinta guache. Ih, ficou cola na tinta guache. Pera aí, viu, galera? Eu vou ter que botar com a mão. Minha mão ficou vermelho. Agora a gente tem que misturar bem. Misturar bem mesmo, ó. Se você quiser acrescentar mais pra ficar mais uma cor viva, você pode acrescentar, né? Vou acrescentar mais um pouco de cola. Vou mexer. E agora vamos ver se vira slime com bicarbonato de sódio. Bicarbonato. Aqui é um nave de sódio. Eu vou botar só uma tampinha dessa. Se não der, eu boto outra. Que eu acho que uma tampinha dessa é muito. Ó, aqui, ó. Tampinha cheia. Bora lá. Botei. Sim, galera, eu não vou mexer e eu volto já, viu? Beleza? Eu voltei aqui, galera, que tá tendo umas pausas aqui, porque, ó, mas eu não mexi ainda, eu vou mexer agora. Ver o que é que acontece. Botei muito, eu acho. Não sei se vai virar slime. Se não virar, amanhã a gente faz um slime top. Eu compro o ativador e a gente bota. Ela tá ficando mais durinha, ó. Só que eu não vou botar minha mão agora, né? Eu não sou doido. Vou botar mais um pouquinho. Aqui, ó.
Ó, ela tá começando a ficar durinha. Eu acho que vai dar, hein? Não sei. E eu vou continuar aqui mexendo e botando bicarbonato. E se ela sair, eu volto com vocês, beleza? Volto já. Voltei aqui, galera. Então bora ver aqui, ó. Ela tá numa consistência boa. Ó. Não, pra mim tá não. Não sei se pra vocês tá. Mas quando eu boto ela na mão, ó, tipo, ela não gruda, ó. Ela não gruda muito. Desculpa, viu? Ela não gruda muito, não. Se grudar, sai. Mas, se alguém lhe falar que cola, tinta guache e bicarbonato de sódio faz a moeba, ó, diga ele que não faz. Diga ele que pode fazer o teste. Ele pode botar o quanto de bicarbonato que ele tiver. Mande, que não vai dar certo. Olha pra isso. Ó, parece um gororoba nojento. Quero nem ficar mexendo mais. Então, galera, esse foi o vídeo. Nesse vídeo também quero 5 likes. E no próximo eu trago uma moeba top aqui. Vou fazer top, vou comprar o ativador. Vocês vão ver como é que vai ficar. Então esse foi o vídeo, galera. Agradeço quem assistiu aí. Muito obrigado. Se inscreva no canal, ative o sininho de notificações e deixa o like. 5 likes. Viu? Esse vídeo vai bater. E divulga o canal para todas as pessoas que você conhece. Valeu, falou e fui!